Acelera! Me explica uma coisa. Pra que isso tudo, rapaz? Você acredita, rapaz, que eu esqueci a luz acesa? Pecado mora em frente. Peraí. Que bagunça é essa aqui? Ô, seu Zé Maria, o que, que essas 200 caixas estão fazendo aqui no corredor? Tem 200 caixas, não. Ó, uma, duas, três. As pequenas posso contar meia? É modo de falar, Zé Maria. É modo de falar. Peraí. Cadê o síndico deste prédio aqui? Isso aqui está sem comando, sabe? Está sem comando. Ó, hora de mudança, hein? Mas é a hora da mudança mesmo. E eu tô atrasado pra mudança. Se vocês me dão licença, por favor, tem mais o que fazer. Você, Zé Maria, o que eu quero saber é quem é a pessoa sem noção que tá fazendo essa zona aqui. Sou eu. Desculpa. Você tem razão, eu sou sem noção mesmo. Não, sem noção de como essas caixas deram uma nova vida aqui pro corredor, não é? Não é, Jorge? Isso aqui não tinha, esse prédio tinha arma, não. Era desarmado esse prédio aqui. Eu vou lhe dizer uma coisa, até acho que valorizou o imóvel. Chegou até a subir o IPTU do imóvel. É verdade. Esse povo é maluco, uma hora eu penso uma coisa, outra hora pensa outra, eu tenho mais o que fazer. Dá licença, seu povo. Desculpa, seu Zé Maris. Eu sou Babi, a nova vizinha. Muito desculpa. Cheirosa. Gente, desculpa a confusão, mas é porque... vocês sabem, é muita coisa pra uma mulher solteira e sozinha arrumar. Solteira? Sozinha? Arrumar? Eu não sei o que eu falei arrumar. Também não sei. Nem com essa intenção, arrumar. Ah, fique tranquila, fique tranquila, Babi, porque nunca ouviu aquele ditado? Quem tem vizinhos, não morre sozinhos. É que acabou de inventar. Eita! Desculpa! Eu tenho pânico ausente. Babi, você deu sorte, porque eu sou formado pelo School of Modern Solids, da Rumation, das Cassotes, Massachusetts, Ohio. Existe mesmo. Vocês já deram as boas-vindas pra dona Babi, a nova moradora do apartamento 101. Exatamente, já falamos com o... 101? 101. 101 é o nosso apartamento. Era seu apartamento, ex-apartamento. Vocês estão sendo despejados por falta de pagamento. Atraso de 6 meses de aluguel atrasado.
Peraí. Pelo amor de Deus. Seu expedito. Não posso ser despejado. Eu não posso ser despejado. Eu não sei. Eu não sei como vai ser viver sendo um sem teto. Eu não quero ser um homeless. Eu não posso. Peraí, tem algo errado, Jorginho. Seu expedito, pelo amor de Deus. O proprietário tinha dito que a gente tinha até hoje as 14 horas pra pagar. Ainda faltam 45 minutos. Ah, falta 45, é? Exatamente. Eu acho que vocês não vão conseguir. Mas em todo caso... Corre! Corre. Prazer. Senti a virilha, senti. Calma, senti a virilha. Até bom você sentir a virilha. Isso é um sinal. A gente precisa calma. Precisa ter calma. A gente ainda tem 45 minutos e é tempo suficiente. Não, 45 minutos é um tempo só. A gente precisa de 90 minutos e da prorrogação ainda, meu filho. Calma, a gente precisa ter calma pra pensar. A gente precisa é de um apartamento pra morar, Pedro. Me desculpa. Não adianta sair por aí que nem barata tonta. A gente precisa bolar um plano pra arrumar dinheiro, entendeu? Tá certo. Pensemos. O lugar não tá bom pra mim. Vamos embora. Calma, rapaz. Foi só uma pocinha. Gelada. Foi só uma pocinha, rapaz. Fica calmo. Fica tranquilo. Vamos. A gente precisa se concentrar no nosso foco aqui, que é a questão do apartamento. Pensemos. Não, é só. Deixa eu falar. Por que que o senhor tá pegando em mim? Não tá legal. Rapaz, não tá legal aqui esse lugar pra mim. Eu quero sair daqui. Sinceramente, vamos embora. Calma, rapaz, calma. Eu tô todo molhado, rapaz. É porque pra você, rapaz. Ei! Escorreu a gota. O que acontece? Pelo teu tamanho, você é mais fácil de acertar mesmo. É coincidência. É, tua mãe não acha. Para. Não, a tua mãe tá na. Tá. Fica aí. Um raio não cai 3 vezes no mesmo lugar. Tá, por desencargo de consciência, vamos trocar de lugar. Eu quero sentar aí. Tá bom. Não, eu quero sentar aí. Ai! Gotejou de novo. Senta aí. Eu vou sentar ali. Agora acabou essa palhaçada. O raio não cai 3 vezes no mesmo lugar. Tudo bem, mas eu prefiro ficar aqui. Bom, já tá bem aí, tá instalado? Aqui tá, aqui, então, aqui tranquilo. Agora, pensemos. Eu falei que o raio não caía 3 vezes no mesmo lugar, caiu onde você tava agora. Deixa eu te falar uma coisa. Deixa eu te falar uma coisa. Essa poça não é de Deus, não. Essa poça tá possuída, isso não é bom, isso não é legal. Olha, eu vou te falar uma coisa, eu devo estar devendo uma oferenda pra Iemanjá. Isso é trabalho feito pra mim, rapaz. Eu consigo, isso não é missão de Deus, não. Palhaçada, rapaz. Eu pago a macumba, eu pago a curimba. E o que que é, hein? Calma. Palhaçada. Vou botar a floresta. Para, rapaz. Oh, raio de luz. Tô batendo o negócio pra ver se tava protegida. Você tem tanta mania de perseguição que você acha que a poça tá te perseguindo. É só uma pocinha, rapaz. Isso aí tem consequência, não. Eu mudei de lugar. Mas é porque, poça... o que eu falei? O raio cai 3 vezes no meu lugar. Caiu onde eu tava ali. É. Entendeu? Se continuasse aqui, não acontecia isso. É você que causa as coisas. O problema é pra você mesmo. Mas por desgaste de consciência, agora tu vai tomar todo o plano que tu tiver, tá? Vai ter que fazer o plano aqui, ó. Comigo aqui, ó. Coladinho aqui, ó. No pé do ouvido que vai ter que me falar as coisas, tá? Um seco dos infernos. Quer falar? Fala comigo aqui, tá? Eu sei que é teu sonho. Tá bom. Eu tô aqui. Vai ficar aí. Vou ficar aqui. Tá bom. Porque agora tu não molha. Se eu ficar ali sozinho, tem um espírito sem luz, hã? O cão do sétimo livro, o apagado, aquele que ninguém vê, o apagado, o cão do Apocalipse, que aí ele vai e me molha ali. Palhaçada. Agora você tá bem aí? Aqui eu tô, porque aqui eu sei que eu tô protegido. Então a gente tem que podemos continuar. Ter quantos planos você quiser, 3, 4, vamos nessa. Então vamos pensar o plano. Só vamos que antes eu vou pedir uma coisinha aqui pra... Quer alguma coisa pra molhar a garganta? Você não tá vendo que eu já estou molhado? Eu não quero molhar mais nada. Tá bom. Já estou molhado. Então pensemos. Pensemos. Ei, rapaz, o menu, caminhão. Então, como eu ia dizendo, a gente... O que que houve? Nessa rua... Quantos caminhões tem aqui? Eu nunca vi uma rua residencial passar tanto caminhão e na sequência. Olha, eu não quero mais saber. É mudança, disso, não. Às vezes é mudança. Mudança do quê? Então eu tô evacuando a cidade. Deus me perdoe, e essa pegou de olho aberto, eu tô aqui, eu acho que é você, que eu não tô enxergando. Rapaz, bem. Você às vezes você. É o cão! É o ruim! É o ruim! É o avermelhado, é o rubro!
É o rubro tomando poder, rapaz. O rubro é o quente, o amornado, o que vem do subsolo, rapaz. É uma perseguição com um homem de luz que sou eu. Eu não mereço isso. Quer saber de uma coisa? O rubro tá me perseguindo. Eu vou te falar um negócio. Eu vou me secar, que eu tô... Eu tô todo molhado. Eu tô humilhado. Eu tô... humolhado. Viu a piada que eu fiz? Não é gênio, é gênio, gênio. Humolhado. Que é humilhado com molhado. É, eu vou falar. Você vai vou, onde? Vou ao banheiro, vou me secar. Tá bom. Vou pegar um papelzinho, outro, pra ver se dá uma disfarçada assim. Vai lá. Porque morou pouca coisa. Vai lá. Vou botar flores no mar. Peraí. Deixa eu te falar, viu? Guarda uns pra levar. Olha aqui, rapaz, vou te falar um negócio. Ô, poça safada, tá? Olha lá! Caminhão dos infernos! Sai daí, sai daí! Sai daí que agora eu quero ver quem é que vai se molhar, Pedrão! Coincidência, hein? Não entendi. Jorginho, é aqui que a gente vai conseguir dinheiro para pagar os aluguéis atrasados. Aqui? É. A gente vai trabalhar aqui, mas, rapaz, vai levar 30 dias pra receber o salário. A gente só tem 30 minutos, rapaz. Não é isso. Não, não é isso que eu tô falando. O que eu tô dizendo é que se você sofrer um acidente aqui dentro, a gente pode pedir uma indenização do supermercado mole-mole. Ah, mas que interessante. Então, deixa eu ver se eu entendi bem. Quer dizer que se eu me arrebentar aqui dentro do mercado, a gente ganha uma grana? Exatamente. Olha que ideia ótima, rapaz. Deixa eu só uma coisa. Eu tô sentindo um leve aroma de roubada. Sigo mestre. Ah, primeira vez que ele fala sigo mestre esse ano. Funcionei. Jinho. Ué, olha a oportunidade. Também vi, rapaz. Vamos olhar mais. Não é isso. Não é isso aqui, não. Não é isso aqui. Ali, um balde com água e sabão. Deixa comigo. Vou lá discretamente. Discreto. Muito discreto, muito discreto. Agora é o seguinte, é só você tomar um tombo aí, entendeu? E a gente consegue a indenização. Mas tem que ser um tombo feio. Fica tranquilo, Rafa. Tombo, eu sou profissional. Eu vou tomar um tombo de cutback com a cambalhota meio carpada. Saca só. Meu senhor, me desculpe. Me dê a mão aqui, por favor, meu senhor. Me desculpe. Olha, eu sou o gerente daqui e eu posso lhe garantir que nós vamos indenizá-lo por esse lamentável acidente. R$10.000 de indenização, tá bom pro senhor? Imagina, não precisa, senhor. Precisa, sim, senhor. Como não precisa? Só porque o senhor disse não precisa, eu vou lhe dar um cheque de R$15.000 e vou lhe dar também um vale-compra de um ano de compras grátis. Que palhaçada é essa, ô cabelinho de vaca lambeu? Que isso? O sujeitinho aí roubou o meu tombo, tá entendendo? Ainda leva uma grana, rapaz. O que que é? Foi meu amigo aqui que jogou a... Não! Desculpa, é que o meu amigo, ele tá muito, muito nervoso por causa do tombo do rapaz. Ele achou um absurdo. Mas, desculpa, com licença. Perdeu nosso apartamento! Olha o que você fez! O tombo era seu! Você ficou... Ah, vou fazer... Carpado. O cara foi... Tomou o seu lugar! Mas tudo bem. Eu ia fazer, mas... Olha! Oi, já olhei. Mas tudo bem. Uhum. Tem um outro plano. O que é pra eu fazer? Olha! Ah, tem um outro plano. Siga o mestre. Ah, segunda vez que você fala. Fala! Gosto é o seguinte. Eu agitei aquele refrigerante pra valer. Então, assim que você pegar a garrafa, ela vai... Meu Deus do céu. Meu senhor, me desculpa. Nós fazemos questão de indenizá-lo. Um cheque de R$20.000 e 2 anos de compra grátis, tá bom pro senhor? Imagina. Não precisa. Já entendi. Eu vou aumentar o valor pra R$25.000, que está aqui, e vou lhe dar um vale de 4 anos de compras grátis e não se fala mais nisso, hein? Pronto. Pedrão, não é muito radical não, hein? Essa prateleira aí é pesada, rapaz. Sou brasileiro, eu não desisto nunca. Eu não desistirei enquanto não fizer você sofrer um acidente nesse supermercado. Oh,
Mas tô emocionado em ver a sua dedicação pra me arrebentar todo. Muito chega complicado. De papo, chega de papo. Tá tudo pronto, vai lá pra trás da prateleira e puxa ela sobre você. Em cima de mim. Puxa pra cima de você. Então tá. Ó, oi. Tava pesada demais, tinha uns 200 quilos, mas eu tirei uma caixa. Tá bom. Obrigado. Um acidente! Meu Deus, um acidente! Meu amigo Jorginho, aconteceu um acidente com ele aqui no supermercado. Um absurdo! Vamos pedir uma indenização, um absurdo. Calma, meu amigo Jorginho, eu vou salvar você daí. Vem, amigo. Vem, meu amigo Jorginho, vem! Vem que eu vou te... Meu amigo Jorginho sofreu um acidente! Como é que pode, né? Você! Mas cadê o Jorginho? Que houve onde você tava? Aconteceu uma coisa, é o seguinte. Tava rolando uma degustação de pudim. Aliás, eu recomendo, está ótimo. Quer? Não quero, não. Obrigado, não quero. Muito bom aí. Senhor, me desculpa. Olha aqui, eu já tô com um cheque pronto de 30 mil reais. Tá aqui um vale de 8 anos de compras grátis também, viu? Não, imagina, não precisa. Não, não. Entendi, entendi. Pode ficar um de, faz um de 40. Não, não, fica com de 30, leva mais 40. Eu lhe dei 8 anos, agora mais 8 aqui, são 16 anos de compra grátis, viu? Olha, com a sorte que esse catiço aí tem, isso aí não vai durar os anos todos de compra que ele tem, não. Ele podia pelo menos ceder 8 anos pra gente. Ai! Quer pedir? Não. Tá. Jorginho, esse plano agora é infalível. Você vai pisar acidentalmente nessas duas metades de melancia aqui, ó. Tá vendo? Tudo aí bem. Quando você pisar nas metades de melancia, você vai se desequilibrar. O corpo gerará o quê? Uma inclinação perpendicular tangencial para frente. O que gerará o quê? Uma cambalhota. E você cairá dentro do carrinho do supermercado. Na sua queda, isso vai gerar um peso F com a força centrifugal, que aí equilibrará o carrinho perpendicularmente ao chão, correndo para frente, direção àquela lata de ervilha ali, aquela fila de lata de ervilha, que com a pressão do carrinho gerará uma força G de sentido contrário. Fora que elas cairão sobre você, machucando você, você se machuca, indenização. Você precisa de um remédio, porque você, sinceramente, você pirou. Me desculpa, mas você pirou, rapaz. Isso que você me falou aí, da força do negócio aí, que a força F junto com B, tração versus resistência, isso é loucura, rapaz. Isso jamais poderia acontecer. É verdade, é verdade. Ah, talvez, talvez, falando, você falando. Tenha razão. Meu senhor, me desculpa. Foi realmente uma imprudência da nossa parte ter deixado aquelas frutas no meio do caminho. Foi o pior acidente que aconteceu nesse mercado desde que eu tô aqui. Não. Olha, pelas normas da casa, a indenização para esse tipo de acidente é de 100 mil reais. 100 mil reais? Ah, oh, glória! Oh, senhor! Ah, que maravilha. Faz o cheque, vai. Pode fazer. 100 mil dá pra gente pagar o aluguel, se bobear, ainda compra o apartamento. Faz, não, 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 não. Não, que não, não faz. Faz o cheque, não. Faz o cheque. Não, não faz, não. Faz o cheque. Não faz. Faz o não, cheque. Não faz. É 100 mil. Faz o cheque. Eu sou um advogado, com licença. Dá pra pagar a conta toda. Presta atenção. Dá pra presta atenção. Tu não viu como é que o outro lá fazia pra aumentar o valor? Mas 100 mil reais. Não, pra pagar lá sobrar dinheiro, 100 mil reais. Dá pra aumentar o valor. 100 mil é pouco, dá. Eu vou na tua mesmo? Sigo o mestre. Então tá. Não, porque 100 mil é bom. Sigo. Amigo. Oi. Olha, sinceramente, não precisa. É, vai. Não precisa? Não, não precisa. Não, vai, vai, vai. Ai, que bom. Porque nós realmente hoje já gastamos uma fortuna de indenização aqui nesse supermercado. Muito obrigado por abrirem mão desse dinheiro. Valeu, hein? Valeu. Não, mas quando eu falei... Ó, o não precisa era um... Era um... O... A coisa do... Eu vou indo na frente. Ah, Pedrão, meu amigo. Acho que agora a nossa salvação é o banco, sabe? Banco pra pedir um empréstimo? Não, banco pra dormir mesmo, rapaz. Mas tem que ser outro, porque esse aqui é pequeno, não vai caber nós dois. Ó. Mal cabe eu aqui, rapaz. Você tem essa mania de querer fazer conchinha, quer dizer... Para, palhaçada, não quer, não? Pior de tudo, tem que organizar uma mudança a essa altura do campeonato. Se bem que hoje em dia organizar mudança tá até mais fácil. Antigamente, era muito pior. Flashback? É. Napoleão está a ver. Temos que nos mudar agora ao Brasil. Sim, senhor. Aqui está toda a minha bagagem. Por favor, levar à Caravela Real. Um baú? Um baú de rodinho? Falei pra você. Moleza. Trabalho moleza, rapaz.
Calma, pá, que ainda tem toda a bagagem da minha senhora, dona Carlota Joaquina. Ah, tem a bagagem da mulher dele. Muito bom pra ser verdade. Não, mas aí deve ser outro baú. Não, acho difícil, hein, mulher? Não, é outro baú. Se bem que mulher pode ser que seja dois baús. Não, é tu leva um, leva outro, não tem o menor problema. Não tem problema, deixa cada um cair. Eita! Meu Deus! Que pouquinho de caçapa que tu tem, hein, rapaz? Eita, feita nós. Não é coisa bem, mas pelo menos tá tudo aqui, né, Dom João? Não, não. Essas são as coisinhas miúdas do meu quarto. Ainda falta o resto das coisas e as coisas de nosso filho. Pedrinho de Alcântara, Francisco, Antônio, João, Carlos, Xavier de Lima, Joaquim, José, Gonzaga, Pascoal, Serafim... Da Bragança. E Bourbon. Rapaz... Só pra escrever o nome desse menino na caixa, vamos levar 3 dias. Mas não é o primeiro filho deles? É. Então bota o nome lá na caixa assim, Pedro I. Pronto, acabou. Foi tu que criaste o nome? Assim que foi criado. Assim que virou Pedro I? Pedro I. E isso você pensou nessa piada. Agora, em pensar que Carlota Joaquina era espanhola e tá com sotaque de português, tá valendo. Importante na cena. É a cena, importante. A piada tem que ser de português, não importa que Carlota. Mas Carlota, há muito tempo aqui, já aprendeu o português. Ah, vamos nessa. Então. Vamos nessa. Prontinho. Ô, palhaço. O que foi? Você escreveu aí na caixa. Caixa onde está o bacalhau. Sim. Sim, mas você esqueceu de pôr o bacalhau na caixa, olha aí. Ah, não, mas isso é mole de resolver. Isso é tranquilidade. Deixa comigo, quer ver? Rapidinho. Olha, cara, mas vamos nós, ó. Olha lá. Caixa onde não está o bacalhau. Problema resolvido. Palhaço, esse bacalhau, então eu coloco aonde? Olha, eu vou te... Você... Ah, que sorte. Aonde vão botar o bacalhau? É óbvio. Coloquem o bacalhau na caixa de comidas com V. Bacalhau, biscoito, vananada. Ah, tá. Mas peraí, ô, dona. Isso aqui eu boto aonde? Aqui. Caixa de coisas com B. Vidros de azeite, vidros de perfume, vasos de cristal. Sabe tudo. Eu só não entendo ela ser portuguesa, mas olha, ela entende das coisas. Vem cá, isso... essa caixa aqui tem o quê? Eram copos. Ô, Carlota! Carlota, eu não sou o rei. Sim, me casei com o rei. Um rei não tem a minha coroa? Eu deveria. Onde está a minha coroa, mas, Carlota? Fique calmo, João. Deve estar por aqui. Ô, oh, gajos, sim? Vocês não viram uma coroa toda enfeitada de ouro, diamantes? Ah, mas fica tranquila. Fica tranquila. Já guardei. Já está toda embalada e pronta para viajar. Mas não era para embrulhar a coroa? Não. Onde que ela está? Calma, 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 calma. Jorginho, desembala a coroa. Ah, deixa comigo, então. Peraí. A minha mãe! Embalaram a minha mãezinha. Ah, a coroa tá perturbando demais, sabe? O cara gritando, Vasco, Vasco! Aí... Vasco! Vasco! Vocês embalaram minha sogra, a Dona Maria Louca! O que vocês tinham que ter embalado é o meu canhão! Desculpa, não sabia que era pra embalar a sua mulher! Ah! Embalar o meu canhão de guerra? Ah, o canhão de... Mas nós embalamos! Embalou! Até embalar, falou aqui na... Tá embalou aqui! Embalou! Aí, embalado aqui! Aí, que maravilha! Jorginho embalou! Que foi errado! Olha o que você fez. Você deixou essa corda de fora aqui, ó, do canhão aí. Ah, mas isso aí é fácil de resolver, rapaz. Isso aqui é tranquilo, pessoal. Deixa comigo, que é só dar um puxão assim, ó. Quase tudo pronto. Ai, o sininho da sorte. Ai, vou botar ali. Vou botar ali que atrai boas energias. Aqui que eu vou botar. Ai, a gente pendura e a felicidade invade o apartamento. A gente veio aqui se despedir. Do apartamento. É, do apartamento. Olha, toma conta do Cafofo. Ai, meu Deus. A gente sempre cuidou dele tão bem, né? Ai,
Eu tô morrendo de pena de vocês. Puxa, se pelo menos eu já tivesse juntado dinheiro suficiente pra comprar o meu próprio apartamento, mas eu acho que com o que eu tenho ainda não dá. Pois é, é o que eu... Você tem dinheiro guardado? Tenho. Eu tenho, mas é pouco. Ou pouco? Como pouco? Pouco, pouco. Mas o que é o pouco? O pouco para uns é o muito para outros. É, né? É o que eu sempre falo quando eu... Bom, para. Filho. Afinal, hoje em dia, o mercado imobiliário, ele está uma pechincha. Uma pechincha. Então, Babi, eu quero combinar o seguinte, fazer um pacto com você. Nós vamos a uma imobiliária, nós três. De lá, você conseguir, com suas posses, comprar um apartamento, você deixa a gente voltar para esse. Combinado? Combinado. A senhora pode ficar tranquila, dona Babi, porque aqui em nossa imobiliária a senhora vai encontrar o seu imóvel. Ai, eu tô tão nervosa com esse negócio de negociar apartamento que eu até trouxe meus amigos pra me ajudar. Opa. Eu não saberia resolver isso sem um homem ao meu lado. Opa, estamos aí, Babi. Ela falou homem, né? Contigo não. Bom, vamos aos negócios, não é? Caro corretor, amigo corretor, nossa amiga Babi está à procura de um lar, uma residência, não é? Que atenda às necessidades básicas de conforto, que seria o quê, né? Comércio e entretenimento acessíveis, além de boa localização. Deu sorte. Ó. Oh. É, por favor, dona Babi, me acompanhe. Nós temos aqui nosso último lançamento, é um luxo só. E a senhora pode adquiri-lo com uma pequena entrada e 96 prestações de apenas R$4.000. E ela gostou! Gostou do preço? Gostei da piada. R$4.000 por mês? Eu não tenho esse dinheiro. Você teria um pouquinho mais barato? Bom, nós temos esse aqui. Por favor, me acompanhe, dona Babi. Nós temos esse aqui, que é um excelente custo-benefício, duas vagas na garagem. O que é mais importante, as prestações são apenas de R$2.000. É lá no Rio. É lá no Rio. Aê! Isso quer dizer, então, que gostou do preço, certo? Eu não ri porque eu fiquei chocada. Olha, infelizmente, eu ainda não juntei dinheiro suficiente pra esse aí também. Eu vou ser sincera com o senhor, viu? Eu só tenho... Bem, mas com esse valor... Mas a senhora realmente é uma mulher de sorte, porque aqui na nossa imobiliária, ninguém sai de mãos abanando. Ah, eu gostei dele, É, gordinho, gostei de você. Tu é o cara, viu? Ah, eu sabia. Eu contei você. Tirando o cabelo, você é uma pessoa maravilhosa. Ótimo, sabia que ele ia conseguir. Vamos lá. A senhora me acompanha que eu vou lhe mostrar essa casa, que é uma coisa linda. Veja só. Peraí. Peraí, amigo. É. Se ela não tinha dinheiro pra aquelas lá, essa aqui só pode ser no Iraque. Não, nada disso. É bem pertinho daqui. Bem pertinho. E além do mais, tem uma vista maravilhosa pro verde. É tudo que eu sempre sonhei. É tudo que ela sempre sonhou. É. Uma casa grande, com espaço pra mim, pro meu futuro marido, meus futuros filhos, meus futuros cachorros, meu... Essa, eu vou levar, negócio fechado. Eu vou levar essa casa. O senhor nos leva até lá? Imediatamente. Ela gostou! Ela gostou! Ela fez o negócio! Ela fez o negócio! Você acendeu um morteiro dentro da imobiliária? Tu acha que vai aumentar o preço do imóvel? Chegamos. Dona Babi, aqui está a casa dos seus sonhos. Onde, amigo? Onde? Amigo, cadê a casa? Ué, tá aqui, ó. Não. Peraí. Isso aqui é de brinquedo, rapaz. Essa palhaçada é essa, hein, meu irmão? Rapaz, ué, eu não falei que a casa era igualzinha à outra? E é mesmo. Parabéns, dona Babi. A senhora fez um ótimo investimento. Com licença. O menino, eu devia ter desconfiado quando ele me deu a chave. Nós fomos despejados, Pedral. Fomos colocados no olho da rua. Eu não quero virar um mendigo. Eu não quero morar embaixo de um viaduto. Ô, meu pai! O milagre! Eu quero o quê? O milagre! O que é que eu quero? Calma! Que milagre?
Você acha que alguém, por exemplo, vai aparecer assim do nada, vai falar: Pedrão, Jorginho, eu tenho lugar pra vocês morarem, parabéns! Pedrão, Jorginho, eu tenho lugar pra vocês morarem, parabéns! Hã? Opa, hein? Um amigo meu aceitou alugar o apartamento dele pra vocês. Aqui, ó, tá aqui o endereço. Ai, Varela, você é incrível, Varela! Não, aí não. Vou ter que ir nessa, tá? Depois eu passo lá pra fazer uma visita, tomar um café, tá? Parabéns, hein? Um abraço, boa sorte, gente! Tchau, grande Varela, esse é o Varela. Esse é o Varela. Em nome dos moradores do edifício Golinhas, eu gostaria de dizer que lamentamos... Lamenta o escambau, velho! Alto, sete pele, costa oca, caninana! Caninana? É, da peruca! É isso mesmo, seu síndico de quinta categoria, entendeu? Graças a Deus, não vamos morar mais nesse lugar administrado por você com essa voz de fuinha. Voz de fuinha, eu? Voz de fuinha, engarrafada! Ah, meu senhor, olha aqui! Escute bem o que eu vou lhe dizer. A senhora que morava em cima da gente, ficava o dia inteiro com aquele tamanquinho fazendo toque, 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 um barulho dos infernos. A senhora vai fazer agora toque, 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 sabe aonde? No raio que aparta! É isso aí! Grosso! Grosso mesmo! E você, Fortão? Vem aqui, Fortão. Vem falar aqui, Fortão. Chega aqui, ó. Pisa aí. Sabe quem é que arranhava teu carro todo dia com chave de fenda? Todo dia! Quem? Sabe quem? Jorginho! Oi, que aí? Mas tudo bem, o negócio é o seguinte aqui, ô Pocatelha. Quer bater, bate agora, porque eu tô indo embora aqui dessa pocilga. Peraí que eu tenho mais verdade pra dizer, por favor. Depois você me bate. E a senhora, dona Mirtes, eu tenho um segredo pra lhe dizer. O seu marido é amante da dona Zuleika da farmácia. Que mentira! Toma! Ele andava de amizade com o tal de Pablo também. Exatamente! Não gosto de você! Você abomino! Odeio você! Não vou pra sua cara! É isso! É isso aí! Estamos indo embora! Vamos embora, Jorge! Tchau, gentalha! Tchau, gentalha! Vambora! Tchau, gentalha! Sai daí, gentinha! Amigão! Ô, Dacone! Aqui, ó! Toca pra esse endereço aqui, hein? Vambora! Aqui, ó. Olha o endereço aqui. Vamos lá. Prédio de gentinha aqui, ó. Vamos pro fundo. Gentalha! Ah, gentinha! Bora! Vai! Como assim? Oi? Peraí, ó. Por que que chegou o quê? Como é que é? Como assim chegamos, amigo? Aqui, ó. Tem que seguir o que diz o bilhete. O bilhete diz que é pra ir. É pra ir pra cá mesmo. Pedrão, impressão minha ou o Varela arrumou pra gente um apartamento no mesmo prédio que a gente morava? É, não é impressão, não. Vem comigo e faz o cara. Surpresa! Olha quem tá aí. Olha os novos vizinhos. Estamos de volta. Gosto de você, você eu adoro. Vou muito com a sua cara e ó, me liga. Tu podia ser cantor, hein? Devia mesmo cantar. Tem uma voz boa, afinada. Oi, acelera o passo, acelera o passo, acelera o passo. Aí, que beleza. Jorginho, meu amigo Jorginho, tudo tem um lado bom e um lado ruim. Né? O lado ruim é que agora nenhum vizinho fala com a gente. É fato. Porém, o lado bom é que o nosso apartamento é exatamente de frente para o apartamento de Babi, a nossa nova vizinha. E daí? Como daí? E daí? Até parece que uma gata daquela... Uma gata, né? É um espetáculo. Até parece que uma gata daquela vai dar bola pra gente. Ó, campainha. Se for pra mim, eu não estou. Tá bom, é mais alguém querendo agredir a gente, com certeza. Vai não. Babi? Oi, meninos. Oi. Ai, desculpa incomodar. É porque eu tava tomando banho. Banho? Banho. Tava tomando banho? Tava banho? Tava. Falou banho. Você tava no banho. Ela falou banho. Ela tava no banho. Você tava onde? No banho. Quem que tava no banho? Ela tava no banho. Você tava no banho. Ali no meio do banho. Meio do banho. Meio do banho. Meio do banho aconteceu alguma coisa. Não era o início do banho. Era o meio. Era o meio do banho. Já tinha passado o início, era o... O meio. Meio do banho. Tava ensaboada. Eu tava ensaboada, o chuveiro enguiçou. Enguiçou. Ah, enguiçou quando não funciona. Enguiçou. Eu sabia que não ia sair. Aí eu pensei, será que um dos dois poderia me ajudar a consertar? Isso aqui, Babi, isso é uma molezinha. Isso aqui eu vou consertar. No minuto, você vai poder tomar seu banho à vontade. Ai,
que bom. É, se bem que o primeiro banho é bom a gente acompanhar, sabe? Pra ver se o conserto vai não. funcionar. Meu amigo, banho, a gente não, olha. Meu amigo tá brincando. Ele tá brincando. Fica à vontade, a gente conserta aqui. Fica à vontade. Eu acho que é bobagem. É bobagem. Eu acho que não é nada demais. Não, isso é olha, mole. Eu tô lá na sala, qualquer coisa é só chamar. Tá bom? Tá bom. Obrigada, tá meninos. Fica à vontade. Estragou o negócio, era só ela tirar aqui. Para, rapaz. Deixa comigo. O negócio é só rosquear aqui o chuveiro, cinco metros. Rosquear. Vai lá. Aqui, ó. Agarra aqui e rosqueia, porque aí o chuveiro... Opa! Pedrão. Oi. Desandou aqui o negócio. Não, calma que isso aqui eu sou especialista. Eu sou formado para Scope Chuveiration and Vazamento System. Mas... Agora, tem curso lá? Tem um curso lá. Eu vou... Vazamentez. Vazamentez. Eu vou só agora fechar as torneiras. Tá bom. Tem fechando torneira, a torneira, ela... Com certeza... Aqui, ó. Eu só não tô conseguindo fechar aqui. Peraí, tá vazando aqui. Agora desandou o caldo mesmo. Agora realmente... Pelo menos tá vindo por um lado só. Peraí, temos uma última saída. Qual é a última saída? Já que está vazando, temos uma última saída que é fugir. Vamos fugir, então. Vamos fugir aqui pela maçã. Opa! Saiu a maçaneta na sua mão. Maçaneta saiu na minha mão. Agora é o quê? O fim dos tempos, né? A inundação do mar, o Titanic, a vinda de Netuno, o homem do mar, o tridente do gelo, o afogamento da sereia. Calma! Ai, Netuno! Calma! Me protege! Calma! Ó Zeus do mar! Calma! O que a gente faz? Já tem uma última saída. Qual é a saída? Chama a vizinha. Help! Babi! Help! Cadê? Socorro que tá gelado! Tá vazando aqui! Já tá gelado isso aqui! Help! Tá gelado! Babi! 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 Ó, Babi! Babi! Tá me afogando! Oh, Gabriel! Gabriel!